E aí, meus queridos, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Joel. Eu sou o Elton. Viemos hoje trazer um vídeo lá do canal do Candy, cara. Primeira vez que a gente tá vendo um vídeo desse canal. O título é Super Xandão Prime vs Super Xandão 2024. Qual a melhor versão que você acha do Super Xandão, cara? Bora ver aí, né? Comparação dos dois aí. É um vídeo até que recente. Tem um mês só que ele postou. Bora aí. Link do vídeo original vai estar na descrição. Você lá no canal dele se inscrever. Segue a gente na roxinha. Segue a gente no Instagram. Dá uma olhada, mano, na descrição, na moral. E bora ver qual a diferença entre os dois aí, né? Play. Só uma montanha de músculo, não tem cérebro, moleque. Agradeça todo dia a Deus por eu não ser o teu irmão, porque eu ia te educar na base do tapa. Caraca. Esse aqui é o shape do companheiro aí, ó. Aquele tava em off, ganhando peso, o shape tava brabo. Aquele deu uma secada, ó. Tá no cut. Muito bom, irmão. Parabéns, cara. Muito bom, velho. Tô gostando de ver a dedicação de vocês, hein? Você tá só o pó. Tá só o pó de tudo mesmo, assim. Não tem nada que a gente pode olhar e falar, puxa vida, ele tem isso. Um monstro. É mesmo? Um monstro de feio. One biceps. Não tem nenhum bíceps aqui. Ô, louco. Que isso, semanas cara. De academia. E aí fechou por causa de motivos óbvios. Sim, sua presença lá, né? Caramba, hein, Mucão. Você tá fazendo força realmente aqui, campeão? Peitoral liso. Liso. Braço fino, cabeça grande. Esse aqui acho que descobriu a Cracolândia, gostou e não saiu mais. Esse aqui tem cara de que, né, em chuva de rola, ele estende roupa no varal com as pernas pro alto. Ah, isso sim. Aqui assusta alguém na madrugada, essa merda aqui, ó. Ó, dá pra ver o osso do peito do cara. Ó, ó os ossos aqui, ó. Puta, irmão, você tentou mostrar a dorsal, mas você escondeu mais ainda o que você... Você conseguiu esconder o que você não tinha. Olha a pose que ele conseguiu fazer. Que aquele não falou nada, escondeu a cara também porque é feião. É, porque, que isso, cara? O que tá fazendo isso? Da vida, irmão? Que merda de cabelo. É, pô, é estilo, cara. De bigode, de brinco é esse, cara? O shape tá em dia, Xandão. Ô, louco. Esse lazarento, ele é tão burro que olha onde ele tirou a foto. No pior ângulo da luz. O bicho é tão ruim que quando ele força o braço diminui em vez de aumentar. Olha isso! Vamos treinar de verdade. Olha que cueca ridícula que você tá usando, campeão. A cueca tá frouxa na sua perna, irmão. 1,91m, 75kg, capa da gaita, mas definido. Você tá louco? A única coisa que tá definido aqui é que não tem nada definido. Bom, primeiro de tudo, a pulseira tá feia. Maluco, o que que tu come? Você tá aplicando estrogênio no corpo? Caralho, porque essa mano, cintura é aqui humilhação. É cintura de menininha que você tem, tá? Botou essa tatuagem ridícula. Pô, o cara na bota pior pô, parte é que... do corpo dele. Nossa. Uma das piores coisas é tatuagem com o nome aqui, ó. Uma das piores coisas, cara. Muito estranho. Seu ainda cabelo mais... é mais pesado que o seu corpo inteiro. Tatuagem olha cabelinho. Barata. Olha a expressão facial de quem não vê nada. Olha o Yahushua Hamashiach lá no fundo. Morrendo de vergonha. Olha lá a cara dele. Dá pra ver que ele tá triste lá no fundo, ó. Ele tá pensando, eu vou voltar pra salvar isso? Isso aqui tem alguma coisa errada, hein, irmão? Por que que seu braço direito é tão diferente do esquerdo? É verdade. É, pô, o bíceps direito dele é errado, senhora, campeão. Bem diferente. Então toma aí, Xandão. Toma o quê, campeão? Um subaco fedido? Não mostrou porra nenhuma do shape? É feio. Quando vocês começarem a mandar vídeo e fotos suas pro Xandão, me fala a cidade que vocês moram, porque eu tô desconfiando que não tá chegando comida aí. Bora ficar ai, gigante mano, que os frangos nós come. Frango nos come? Ô, louco, mano. Nós come. Olha a minha, isso aí eu não vou. Cintura larga pra caralho, braço fino pra porra, peitoral zerado. Caralho, porra. O que, que é que você tá tentando fazer aqui? Mostrar um risco pra gente? Bom, nota zero. Só que você olha pro homem desse e você fala, o mundo tem salvação ainda, sabe? Vem a confiança, você se sente bem. Você fala, caramba, se existe um homem desse andando por aí, ainda dá pra eu chegar lá. Tem alguma coisa não, boa nesse mundo hora. Ainda, não é o fim de tudo. Agora essa camiseta aí não dá, né? Não, é massa... não, irmão, você não é ectomorfo, você é um fantasma, né? Você não pode falar pra mim que... Carai, você tá mano. Comendo, não consigo acreditar nisso. Como é que uma mulher se relaciona com isso daqui? Alguém me explica? Ah não, pô, ah não, que isso, cara? Você passa na rua, o nego nem enxerga isso. Olha isso! Come, irmão! Come! Caramba, irmão, o que essa molecada tá fazendo nessa porra que tá sumindo? Caramba, moleque. O cara será tá que esse cara já ainda? Levantou um peso na vida? Ô campeão!
Aqui é pra analisar a shape. Ele tá querendo ser sensualizar. Você tá achando que você quer... Você vai seduzir alguém da live? Você não aguenta nem bater punheta com esse braço, campeão. Seu braço quebra. Caralho. Ixi, ixi, Maria. Olha essa merda. Que nojeira de foto. Ó. Que pé ridículo. A simetria do peitoral é feia. O bico da teta é horrível. Que é o peitoral dele é meio estranho mesmo. Zerado de peitoral desse jeito. Nossa senhora. Horrível. Não tem diferença nenhuma de você pra essa toalha de rosto aqui do lado, ó. Você tá competindo com a toalha de rosto, irmão. Famoso cabide. Ó, igualzinho. 1.8 na pista. Tá na pista pra passar vergonha, campeão? Tamo no plano. Qual que é o seu plano, irmão? De parecer um pinguço com essa barriga de verme? Colarzinho de beta, brinquinho de beta, e que orelhinha de Doberman. Não tem peitoral algum. O cara não tem mão? Como que não tem mão? Tem mesmo. Ainda essa. Olha, até tentou sair um dedo ali, mas não deu, não veio. Não deu a formação, não sei. Que maluco, isso? Eu fico imaginando o seguinte. O cara vem pro mundo, falta peito, falta bico da teta, falta mão. Como que o espermatozoide desse ganhou a corrida? Se ele foi o primeiro, imagina o último. Segura o pai, moleque. Nossa senhora. Qualquer um segura você mesmo, campeão. Pelo menos ele meteu um risco na cara, né? Ele nota 5 pra você, campeão, pelo bom senso. Quando que vai aparecer um cara forte de verdade nessa porra, cara? Magro pra caramba, desnutrido. A pose é muito boa. Larga ainda por cima. Parecendo essa mesa aqui que eu tenho aqui, ó, que a dona Sônia usava pra passar roupa. Esse aqui, ele botou o celular dentro de uma máquina de lavar e tirou a foto. Olha lá como é que saiu, ó. Que esse shorts ridículo. Cheio de pelo, nojento, campeão. Olha o subaco. Esse bico da teta. O braço preto do bicho tá grande. Não, é o seguinte, você precisa comer até banco de praça pra crescer. Se você reparar bem na foto aqui, ó, a gente pode comparar o seu braço com a barra do supino. Isso é patético, irmão. O moleque tem um shape bom pra caramba. É. Mas o shape do maluco é brabo. Isso aqui é shape! Shape! Eu quero botar shape! Eu quero ser forte! Casca! Grossa! É no mínimo de 95 quilos pra cima! É no mínimo de 46 de bíceps pra cima! Para com essa merda! Você não tá vendo que nem se te derem hormônio, nem se construir uma academia só pra você, você não fica grande? Vocês são ruins de serviço? Vai ficar com shape fazendo flexão e barrinha! Ih, agora da calistenia fica como? Moleque, não tá vendo que essa porra é difícil? Você acha que é brincadeira esse negócio? Agora, se você quer ficar... É difícil. Se o shape legal, na sua visão, é o shape medíocre, é esse shape aqui, ó. Ó, ó. Tá aí, ó. Olha o shape. Nossa. Tá bom, olha o shape. Tá aí, ó. Ele vai comparar, mas ele coloca dois atletas que tem que ter aquele shape, tá ligado? Isso, no máximo é isso aí que vai acontecer com você. Tu acha que é brincadeira, irmão? Hoje em dia tudo é shape. Ah, eu consigo meter um shape, Xandão, fazendo calistenia? Ah, e se eu fizer só umas flexão? Ah, e se eu virar bicicleteiro? Ah, e se eu sair vendendo sorvete na rua? Empurrando o carrinho, enfiando picolé na boca? Eu boto shape? Não sabe da nem se alimentar. Da pele do cara fica diferente, né? Não sabe o que é proteína. Você acha que isso aqui é calistenia? Ele tá parecendo o Gabriel Medina, tá? Eu vejo pedreiro batendo massa com esse shape aqui. Não fala merda, irmão. Só com a marmitinha. Você tá de brincadeira comigo, cara? Ficar treinando nessa bosta dessa barra, fazendo isso aqui? Qual que é a graça dessa merda? Moleque, 30... Ai, olha o shape, Xandão. 36 de braço, trincado. Shape de pedreiro, uau! Que isso? Ele teve alguma treta com os calistênicos? Você pedreiro que você vai ver se em 6 meses você não tá com esse shape, ô Zé Ruela. Tá de brincadeira, irmão? Ó, olha que shape, nossa. O cara bota a camiseta nem parece que treina. Olha a carinha dele. Olha a comidinha dele, ó. Não, carboidrato eu não como. Eu quero um franguinho e uma saladinha aqui, ó. Ai, irmão. Antigamente, ou o cara era forte, ou ele não era, na época da old school. Hoje em dia, com a modernidade, fica tudo as frescurinhas. Ai, você viu o cara da calistenia, o shape natural? Olha como ele ficou, olha como ele ficou, olha a transformação.
Parece alguém que faz calistenia? Ele fica trepando na barra e virando piruleta pro lado e piruleta pro outro? Olha! Olha o calistênico! De camiseta já não parece que treina. Mete uma blusa então, fodeu! Parece um recém-formado no ensino médio. Tá se preparando ali pra na barra. Vem com essas merda não, irmão. Ou você é forte ou você não é. Você pode ter o shape que você quiser. Você é livre. Mas não vem ficar me enchendo o saco. Falando, ah, dá pra meter um shape assim? Não dá. Minha concepção de shape... Primeiro que essa palavra shape já é uma bosta já também. É ficar forte, irmão. Monstro. Alguém irritou o homem que ele não para. Pode na barra, pode ter um abdômen saltadinho. Foda-se, eu tô falando de ficar forte. Forte! De ter um antebraço assim, ó, estilo Super Xandão, ó. Meu antebraço é do tamanho do braço do calistênico. Brabo. Ah, que treta foi essa com calistenia, cara? Realmente ele mudou bastante, cara. Teve algum rolê aí que eu não tô ligado. Alguém mandou alguma coisa sobre calistenia aí que ele ficou puto. Sempre teve essa tretinha entre calistenia e bodybuilder, né? Porque o calistênico preza mais pra parada funcional, né? Vamos dizer assim. E tal. E o bodybuilder quer ficar grande, né? É, o bodybuilder quer ficar grande. Mas vai do gosto de cada um, cara. Eu, se eu fosse focar na minha vida pra colocar um shape, eu não colocaria de um bodybuilder, tá ligado? Oh. Eu não queria ficar grandão que nem um bodybuilder, porque eu acho que, tipo, desnecessário. Ah, só de ser que eu vá competir e tal. É da hora. Eu não acho, tá ligado? Eu acho da hora os outros fazer e tal. Eu, pra mim, eu não teria. Eu teria mais um corpo mesmo, tipo... Numa pegada, é um shape de praia, não, tá ligado? Cara, vamos tipo dizer assim. Se o cara tem um shape assim básico, tipo o do Xandão. Tô brincando. Já, o shape dele é da hora. Pra mim, eu queria ter tipo um de uma pessoa natural, tá? Aquele shape de praiazinha ali mesmo e tal. Só isso. Pra ficar de boa, né? Uhum. Agora, ficar grande, pra quê que eu vou fazer isso, tá ligado? É, não, verdade. Não tem necessidade de eu. Não sou atleta nem nada. É vídeo bom, mas hein, vai de cada pessoa, do jeito que ela quer e tal. Eu pensei que ia da fase 9 ia ter dele analisando o shape. Não teve, né? Pra gente ver a diferença, que realmente mudou bastante como ele analisa o shape. Hoje em dia, a gente já viu em alguns vídeos, inclusive em live, do que ele analisava antigamente, né? Hoje em dia ele motiva mais a galera e tal, elogia. Antigamente tenta era procurar só... procurar algum ponto positivo ali, né, cara? Mas antigamente era só humilhação, coisa boa, né? Cara, da hora. Se você gostou, já sabe, inscreve no canal, ativa o seu like, comenta pra dizer pra gente reagir. Tamo junto, é nóis e tchau.